Oferecimento Gorila. Programa No Mundo do Samba. O samba ao vivo e a cores pela internet. Sob comando de Raul Machado, o comunicador. Todos os sábados a partir das 16h30 na Just TV. O Mundo do Samba na tela do seu computador, trazendo hoje nessa edição, sempre com um oferecimento especial da Ídios, a marca do Tubarão no Mundo do Samba, todo sábado, 16h30 na tela do seu computador. Essa edição hoje é gravada, não é ao vivo, estamos gravando na sexta-feira à noite, mas você, internauta, pode mandar o seu recado, que todas as mensagens que chegarem aqui serão encaminhadas aos nossos convidados. Salve, salve, Silva, eu vou deixar você apresentar quem são os nossos convidados desta tarde de sábado ou a qualquer hora do dia, da noite, na madrugada, todo mundo no computador acompanhando a gente. Salve, salve! Verdade, salve, salve você, internauta. Hoje, programa especialíssimo e nós estamos recebendo nada mais, nada menos que a Corte do Carnaval de São Paulo, a Corte 2011 do Carnaval de São Paulo. Vou deixar para você apresentar um por um, porque a gente já tem aí algumas perguntas capciosas, né? Exatamente, eu quero aqui agradecer a São Paulo Turismo pelo carinho durante a cobertura da nossa equipe de produção no IMB, durante a eleição da corte, e mostrar, pode dar uma geral, mostrar na câmera geral, todos eles, a Corte do Carnaval de São Paulo 2011 está aqui. Eu vou começar pela ponta esquerda lá, já que ele que é o rei do carnaval, né? Tonelada, que representou a Rosas de Ouro, é da Rosas de Ouro. Ele não queria que eu falasse o nome, mas vou falar o nome sim. Porque tem muita gente que acompanha o programa No Mundo Samba só agora em janeiro. Henrique de Moura Júnior. Salve. Juninho Tonelada. Tonelada, boa tarde. Prazer imenso ter você aqui no Mundo do Samba. Obrigado, Raul. Boa tarde a todos, os internautas. É um prazer imenso estar aqui no seu programa. E vamos lá, vamos ver as perguntas que tem pra gente aí. Tô aqui e falo uma coisa, já aproveitando aqui também, já desejar a todos aí um 2011 maravilhoso, muito amor, paz, saúde a todos, e é isso aí, Raul. Olha só o tamanho da coroa que está na cabeça do Rio, olha só que coroa linda, Silva, não é mole não, hein? Olha, tem que ser remoto para carregar essa coroa, hein? E tem um peso de uma responsabilidade imensa, que daqui a pouquinho o nosso próprio rei vai comentar. Ela é a rainha, falamos do rei, quero cumprimentar aqui essa rainha lindíssima que representou a escola de samba Arco-Íris, Luana Campos. Minha rainha, boa tarde. Boa tarde, a você, Raul, boa tarde, Silva, e boa tarde a todos que estão assistindo o nosso Mundo do Samba. Vamos lá responder todas as perguntas, né, e estamos aí. A pergunta que não quer calar, a ficha já caiu? Então... Hoje já caiu, já, mas no começo tá difícil de cair, mas vamos lá. A Luana que fez uma apresentação maravilhosa e nós vamos conversar daqui a pouquinho sobre alguns dos detalhes e bastidores desse concurso, a eleição da corte, que foi um sucesso, uma festa maravilhosa. Ela é a primeira princesa do Carnaval de São Paulo, a agremiação que ela representou é a Sociedade Rosas de Ouro, Elaine de Abreu. Elaine... Boa tarde para quem está assistindo a gente no sábado. É uma honra ter você aqui de novo no Mundo do Samba. Obrigada, Raul. Obrigada pelo convite. Mais uma vez, é muito gostoso estar aqui no seu programa. Boa tarde a todos os internautas. Silva, muito boa tarde. E para mim, como eu já disse, é uma honra estar aqui. Estou prontíssima a responder aí qualquer pergunta que a galera queira saber. Estou feliz de receber você aqui. E daqui a pouquinho vamos saber também como é fazer parte da corte pela segunda vez. Uma vez que a Elaine fez parte da corte de 2009. É isso, né? 2009. Isso, exatamente. Isso mesmo. E vamos saber como é que foi essa emoção. Cada ano é uma emoção, ela vai contar pra gente daqui a pouquinho. A agremiação da nossa próxima convidada, que também é princesa, segunda princesa do Carnaval de São Paulo, não enviava uma candidata há 10 anos. E voltou com força total. Grande sambista, samba muito. A fantasia dela no concurso foi comentário durante toda a semana. Lana Moraes, com a gente aqui no Mundo do Samba. Lana, tô feliz de receber você aqui com a gente. E mais feliz ainda de ver você com essa faixa que você tanto lutou e batalhou para conseguir.
Muito boa tarde, Raul. Boa tarde, Silva. Boa tarde a todos os internautas. Muito obrigada pelo convite. Para mim é um prazer enorme estar aqui hoje, pela primeira vez no programa de vocês, com muito carinho, muita alegria e principalmente agora aqui fazendo parte dessa corte maravilhosa, que é essa nossa corte de 2011. Eu que estou feliz, agradeço vocês pelo carinho. Como eu disse, esse programa é gravado uma sexta-feira para variar chuvosa em São Paulo. E eles estão aqui participando do programa. Mande o seu recadinho, mande a sua pergunta. Tudo que chegar será encaminhado para os nossos convidados. Eu já começo perguntando para vocês o seguinte, uma pergunta até um pouco polêmica. Vocês sabem muito bem que existem muitas especulações antes de qualquer concurso, não só desse concurso, como de todos os concursos, em especial o concurso que elegeu a corte do carnaval. Muitas pessoas do mundo do samba, pessoas das escolas de samba, público em geral, costumam assim formar a sua corte, fazer o seu palpite, o seu bolão até, né? Antes mesmo do concurso acontecer. Vocês, durante o período de preparação, como é que vocês lidaram com isso? Vocês acompanhavam através da internet? Como é que vocês administraram isso para chegar bem no concurso e fazer o papel de vocês da melhor maneira possível? Fiquem à vontade, vocês podem falar aqui. Não tem ordem, não. Cada um fala o que quer na hora que quiser, gente. Fiquem à vontade. Bom, pelo menos para mim exigia muita concentração, né? Porque isso sempre tem, acho que todo concurso tem, né? Então eu procurei não me influenciar. Porque, na realidade, é mais para atrapalhando toda a sua concentração, toda a sua evolução, todo o trabalho que você teve durante já um certo tempo, entendeu? Então, isso, na realidade, é com o intuito de tentar desfocar do seu objetivo, entendeu? Então, isso acontece, infelizmente acontece, como aconteceu esse ano, né? Algumas pessoas já falaram, não, eu vou ser a rainha. É, já tem o rei, já tem as princesas, já está tudo definido. Só que não, a gente sabe que na realidade o resultado mesmo ocorre no momento certo, no momento exato, que é no palco, né? Onde cada estrela vai brilhar, e foi o que aconteceu, né? Então, o que acontece é o seguinte, acho que eu sou o mais experiente aqui da corte de concurso, né? Disputado. Esse aqui, como é o meu quinto concurso, assim, então todo o concurso tem essa especulação, falam mesmo, só que assim, a gente não pode dar ouvidos, a gente tem que chegar, fazer o melhor. E assim, os outros anos que eu fui, que eu não consegui, entendo, hoje eu entendo isso, por quê? Porque eu, esse ano eu vim mais preparado, eu vim com gás total, assim, tranquilo, sem estresse nenhum, sabe, não tentei, assim, no concurso tem muito, né, que acontece é o seguinte, na hora que um tá concorrendo, tá se apresentando, fica aquela muvuca saber se o cara foi bem, se não foi bem. Esse ano eu fiquei na minha, tranquilo, no camarim, concentrando, e chegou a minha vez, meu momento, eu explodi, deu tudo certo, graças a Deus. Então o que acontece, faz seu melhor, uma hora vem, entendeu? E esse ano aí, consegui, fiz meu melhor e deu tudo certo. Luana, você que Oi. Também já participou de outros concursos também. Sim. Conta pra gente como é que foi esses bastidores de preparação, os comentários. Como é que você fez para se concentrar só no concurso? É como todo concurso, né? Tem os comentários. Todas as pessoas têm alguma que é favorita, né? Mas assim, eu me concentrei muito em mim. Até o momento que estava concorrendo a esse concurso, não vi nenhuma candidata se apresentar. Então isso ajudou muito, eu acho que eu fiquei muito mais confiante em mim. Não me preocupei com as outras candidatas, e sim comigo mesmo. Eu estava muito bem comigo mesmo. Então isso foi uma coisa assim que me ajudou mesmo, e que essa vez se deu certo. Eu gostaria de saber da Lana se existiu uma pressão maior pelo fato da escola que ela representou, que é a Mocidade Alegre, depois de tanto tempo sem enviar uma candidata, se isso de alguma forma era uma responsabilidade a mais, também falando dessa preparação, dessa pressão pré-concurso. Então, Raul, na verdade, para mim foi muito bom, porque eu senti uma responsabilidade enorme de estar aí representando o meu pavilhão, que eu tanto amo, e que a minha comunidade, na verdade, me apoiou tanto, o carinho que vieram deles
comigo, esse apoio deles, para mim foi onde me fortificou mais. Então, por mais que há 10 anos a minha escola já não havia indicado nenhuma candidata, então eu me senti lisonjeada, muito lisonjeada, mais uma vez, pelo respeito, pelo carinho que eles confiaram em mim. Então, na verdade, não tem muita pressão, não teve pressão em nenhum caso, porque todos eles, tanto como a minha presidente Solange Cruz, quanto ela, como todos da minha escola, todos me apoiaram muito, do início ao fim. Então, esse apoio para mim foi fundamental para que eu chegasse lá com a maior garra, apesar de ser muito inexperiente, meu primeiro concurso, mas com que eu chegasse com determinação e garra, porque na minha escola a gente tem uma coisa muito importante, assim, eu costumo falar muito. Nós, da Mocidade Alegre, temos o comprometimento. Então, nós temos o comprometimento muito com a escola, um com o outro. Então, nós somos uma família. Então, esse carinho que você recebe da família, de todos te apoiarem, te dá aí uma força para você chegar lá com garra, determinação e poder representar bem o nosso pavilhão. Nós temos um vídeo com algumas imagens do concurso que aconteceu no AMB e a nossa produção vai colocar agora na tela do seu computador, na sua casa. A gente vai comentar aqui as imagens que aconteceram. A Patrícia Liberato, radialista da Rádio Transcontinental, fez a apresentação. Como é que é agora para vocês, se vendo na tela do computador, depois de tanta batalha, agora vocês estão se vendo, tá vendo aí? Tá vendo, Luana? Agora chegou o momento da gente comentar um pouquinho das imagens de vocês. Quero saber o seguinte, muita gente vê vocês hoje aqui, olha, muito lindo, maravilhoso. Como é que é a preparação? Desde quando vocês sabiam que seriam candidatos, candidato no caso do Tonelada e candidatas, desde quando vocês estão se preparando para o concurso? Contem pra gente. Eu, no caso, na verdade, eu estava fora, cheguei em setembro e eu já queria participar, então estava me preparando desde lá, estava na Tailândia. Então, quando eu cheguei, aí eu não sabia por onde iria, porque a agremiação que eu iria. Então, aí eu encontrei o Eduardo Corrêa, que é o presidente da Arco-Íris, e aí ele me convidou para estar concorrendo pela Arco-Íris, né? Que é o primeiro bloco gay de São Paulo. E já teve mim, aqui no Mundo do Samba também. E assim, para mim foi de uma honra, assim, e um orgulho muito grande de trazer a faixa, né, por um bloco de carnaval, e foi muito, muito gratificante. Perguntar para a Elaine, que no começo do programa eu falei de 2009. E eu gostaria de saber de você, quanto você está se vendo aí, o momento o momento que você sambava ali, sambava para os jurados e para o público que estava. Vamos acompanhar um pouquinho aí, ó, para você. O olhinho dela brilha aqui, gente. A Lana agora ali também. A Lana tá belíssima. Olha que fantasia linda. Perguntar para você, Elaine, que você está pela segunda vez na corte do Carnaval de São Paulo. O que muda da primeira vez para essa? Raul, é como se fosse a primeira vez. Entendeu? Então, assim, a emoção foi única, foi exclusiva. Não só porque eu já fiz parte da corte em 2009, mas é como se tivesse acontecido tudo pela primeira vez. Né? Então, eu fiquei muito emocionada, fiquei muito feliz, muito contente pela segunda vez representar o pavilhão da minha escola, Rosas de Ouro. Para mim é um orgulho. Estou tanto tempo lá na Roseira, né? Então, escola que eu amo de coração. Então, foi uma emoção assim, muito grande. E com toda certeza, vou representar muito bem o nosso Carnaval de São Paulo. E que história é essa que em 2010 você foi talvez a única rainha da história do samba que teve dois reis? Em 2010, eu fui eleita rainha do Carnaval de Guarulhos e concomitante rainha do Carnaval de São Caetano. Então, eu tive o prazer, a honra de ter dois reis em um único ano. Meu rei Omar, de Guarulhos. Dona Flor. Dona e o meu Flor. Rei Fábio Rocha, de São Caetano. Os dois são os amores, além de reis lindíssimos, são os meus amigos também. E aproveito para deixar um beijo, um grande beijo para os dois. Legal, quero saber da Lana, antes de passar para o Silva, que ele tem uma pergunta para fazer para vocês. Além da fantasia, que eu comentei aqui, o internauta do No Mundo do Samba também, relembrou quem foi no concurso e quem não teve a chance de ir, que estava em qualquer lugar do Brasil, pôde ver um pedacinho da fantasia. O que me chamou muita atenção foi a sua comunicação, o momento que você se apresentou para os jurados, dando, inclusive, uma saudação em vários idiomas. Como é que foi isso?
É, pois é. Como eu disse na minha comunicação, eu tenho certeza que o nosso carnaval, ele é uma festa única. O mundo inteiro para assistir o nosso carnaval. É a grande festa do povo. Então, o nosso carnaval é conhecido no mundo inteiro. As pessoas vêm de outros países para assistir o nosso carnaval. Tanto quanto nós também, eu já morei 4 anos em Tóquio. Eu lembro que quando eu morava lá, eu parava e ficava assim, boba na tela, assim, vendo o carnaval aqui, achando incrível. Então, é uma grande maravilha. Então, eu acho que assim, todos os povos, há muitos países param para nos ver. Então, nada melhor do que... Que falar para todas essas pessoas, tanto na América, como na Europa, como na Ásia, que eles sejam bem-vindos, sim, ao nosso Carnaval de São Paulo, que o nosso Carnaval de São Paulo é maravilhoso, está crescendo cada vez mais, a nossa festa está cada vez mais linda, contagiante, então que sejam todos muito bem-vindos ao nosso Carnaval de São Paulo. E quis realmente saudá-los e convidá-los para que sejam bem-vindos ao nosso Carnaval aí em 3 idiomas, no inglês, no japonês e no italiano. Eu não combinei isso com ela, gente. Vocês me conhecem, né? Quem já vem aqui no programa sabe como é que é. Mas sacanagem, Raul. Vamos fazer o seguinte. Não. Posso fazer aquela... Vou passar pra você, Silva. Então aquela pergunta que você queria fazer, eu não deixei você fazer. Pode fazer? Pode fazer. Então deixa eu dizer pra vocês o seguinte, olha. Antes da pergunta, eu tenho um recado. Tá? A partir de agora, você vai acessar o nosso site da seguinte maneira. www.programanomundodosamba.com.br. Repito, www.programanomundodosamba.com.br. Acessa lá, tem a parte de contato, manda o seu recado. Se você quiser fazer uma sugestão de pauta, pode fazer essa sugestão de pauta. Senhor empresário que quiser anunciar no nosso programa também, através do nosso site, você pode também pedir para que a gente entre em contato com você, ok? Tem uma surpresa para você, Raul. Tem uma surpresa para todos. Eu estive essa semana em reunião com o Cachito lá na UESP. E vem aí a segunda edição do troféu No Mundo do Samba. As entidades filiadas à UESP, que estarão se apresentando no Carnaval 2011, estarão concorrendo ao troféu No Mundo do Samba. Essa semana a gente fechou novamente com a UESP e vem aí a segunda edição do troféu No Mundo do Samba. Feliz? Muito, muito feliz. O programa No Mundo do Samba também cobrindo o Carnaval da UESP, mostrando os bastidores. Como a corte também participa não só dos eventos das escolas do Grupo Especial, exatamente, mas também de vários os eventos carnavalescos da cidade de São Paulo. Exatamente. E tudo que é carnaval, tudo que é samba, nós estamos envolvidos. Silvio, eu quero que você faça a pergunta lá da capa. Na verdade é o seguinte, a gente estava assistindo o vídeo agora e a gente viu exatamente o momento que foi tirada a capa. E foi diferente, você gostou? Eu adorei, adorei. Só que existe aquela polêmica que foi criada no pós-concurso. O regulamento não permitiria. Sim. Mas existe uma outra versão aí. Quem é que pode me responder sobre a permissão ou não do regulamento quanto à capa? Então, a rainha. Na verdade, a nossa a pessoa que nos arrumou o vestido, preparou a gente, preparou para nós três, né, o vestido de noite. E algumas com a fantasia também. Então, antes de ter feito essa evolução com a capa, nós pedimos a autorização, se podíamos ir com a capa ou não. Claro. Ou deixar no palco ou não. Então, vocês foram autorizadas. Fomos autorizadas. Ah, legal. E assim, até que foi uma pessoa da produção do AMV, evento, do evento, okay, que retirou a capa para nós e levou. Enfim, até então... Nós fomos autorizados. Mas foi sensacional. Parabéns pela... Deu um efeito fantástico, charmoso, né? Quando ela assisti, quase que o auditório todo foi abaixo, no bom sentido. Normalmente, todo programa de televisão ou entrevista de rádio, os apresentadores costumam deixar os agradecimentos para o final. E aí a produção começa a correr, todo mundo não consegue falar nada. E esse é o espaço que eu gostaria que vocês agradecessem, cada um, com tempo, sem precisar correr, as pessoas que vocês gostariam de dedicar, deixar um abraço, que eu sei que na hora que nós entrevistamos vocês, a emoção falou mais alto. Então eu gostaria que vocês, cada um, agradecessem o espaço de vocês, porque eu sei que não é fácil chegar onde vocês chegaram,
O espaço é de cada um de vocês. Vocês falem para quem vocês quiserem. O público quer ouvir vocês. Ah, eu vou fazer um agradecimento geral de nós três para uma pessoa que hoje, inclusive, está fazendo aniversário, que é a Antara Gold, que fez os nossos vestidos. Hoje é aniversário dela. Então, eu queria agradecer por tudo, pelo apoio que deu e a confiança que ela colocou em nós três. E hoje nós estamos na corte e agradecemos muito a ela. Ela faz parte e parabéns. Deixo aqui também o meu agradecimento à Antara Golden, que me produziu tanto no vestido quanto na fantasia. Para a Hefner, minha eterna maquiadora, que sem ela eu não vivo. Agradeço também a minha mãe, os meus amigos que me apoiaram. E principalmente a Angelina Basílio, minha presidente, que neste ano eu tive todo o apoio de toda a comunidade. Né? Para mim foi uma satisfação imensa de ver a minha comunidade lá no concurso, gritando meu nome, torcendo por mim. Então, isso para mim vai ser inesquecível. E agradeço também, indiretamente, até as pessoas que não estavam por perto, mas de alguma maneira também estavam torcendo por mim. Tonelada, o nosso Rei Momo, os seus agradecimentos, o que você tem a dizer para as pessoas que torceram por você e estão felizes de te ver com essa coroa? Agradeço principalmente a toda a nação azul e rosa, a minha presidente Angelina Basílio, pela confiança que ela já vem depositando em mim já ao longo desses anos, a dois amigos meus, Alexandre e Turcão, que sempre, desde o começo, do meu lado, batalhando, ajudando, um grupo de amigos também, que são muitos nomes, eu não vou lembrar todos também. Muito obrigado. A minha família, amigos. Assim, eu tive um carinho muito grande de boa parte do mundo do samba, entendeu? E eu só tenho a agradecer. Assim, é muito gratificante pra mim isso aqui. Tá sendo um tudo novo, né? E assim, tô muito feliz mesmo. Assim, parece que não, mas essa corte aqui vai fazer história, viu, gente? Promessa é dívida, hein? Promessa é dívida. Vai mesmo. Lana Moraes, vai agradecer agora com mais calma, né? Passou uma semana. É verdade, porque no dia da entrevista o coração fica milhão, fica muito adrenalina total. E hoje aqui com calma, podemos aí agradecer a todos. Primeiramente, Raul, gostaria de agradecer primeiramente a Deus. Grande, eterno, maravilhoso. Que me deu aí eu sou filha dele, graças a Deus, como todos nós, mas por eu estar aqui, por eu ter conseguido almejar o meu grande, eu sempre tive muita vontade de participar, de um dia poder fazer parte da corte do Carnaval de São Paulo, e estou aqui, já representei o nosso país fora, já como representante do nosso país, que foi maravilhoso, mas agora estar representando aqui é muito maravilhoso. Sem dúvida nenhuma, agradecer a toda a minha comunidade, a família Mocidade Alegre. Sem vocês também eu não estaria aqui. Meu muito obrigada. A todos, a Solange Cruz, aos meus carnavalescos, Sidney, a todos, ao Everton, a todos meus amigos, parceiros, a Giva, todos meus parceiros e amigos que estavam comigo, as pessoas que foram torcer, que estavam lá, a comunidade inteira lá gritando e torcendo, isso dá um ânimo. Isso assim, vocês podem até pensar assim, ah, é bacana, mas dá um ânimo para que você esteja mais energia. Sim. Contagia, contagia, é contagiante, então é muito contagiante. Então isso é importantíssimo, esse carinho, esse apoio, agradecer lógico a Antara Gold, que fez o meu vestido, que fez o nosso vestido, que eu achei maravilhoso, a capa que ficou linda, meus parabéns, a Antara, a capa, mas que ficou muito linda, meus parabéns, que hoje é aniversário dela, e a todas as pessoas que estavam lá também, aquelas que torceram e aquelas também que não torceram, mas faz parte todo mundo jogo. Tem, com certeza, acho que todos têm um candidato predileto, mas a todo mundo aí, todos do mundo do samba que tá aí acompanhando, que o nosso carnaval é maravilhoso, cada vez mais aumentando. Então, meu grande carinho, com certeza, a todos vocês. Muito obrigada, sem dúvida nenhuma, a todos. Tonelada? Não posso esquecer também do meu amigo Adilson de Almeida, o cara que fez a massagem em mim lá no concurso. O cara me deu o maior apoio.
E agradeço muito você, viu, meu amigo? Valeu mesmo, viu? Bom, estamos chegando já no final do programa. Infelizmente, passa muito rápido, mas tem uma surpresa para eles. Antes dessa surpresa, eu tenho que dar um recado especial. Silva, estamos recebendo mais um parceiro novo no programa No Mundo do Samba. Seja bem-vindo. E sabe quem é esse parceiro? Pode jogar na tela, Omar. Joga na tela pra gente. Eu quero dar um recado muito especial para você sobre o verdadeiro show Nota 10 de Escola de Samba. Só quem tem 11 anos de nota máxima pode garantir que seu evento receberá a nota 10 de todos os convidados. Mestre Tornado e a sua batucada Nota 10 em um espetáculo de carnaval para qualquer tipo de evento. E o mais importante, Silva, Nota 10 em todos os quesitos para sua contratação. 10 em qualidade, 10 em profissionalismo, 10 no ritmo e nas passistas mais lindas do carnaval, 10 na valorização da cultura popular brasileira e o mais importante, nota 10 nas condições de pagamento. O melhor show pelo melhor preço. Confira, bateria tem que ser nota 10. Leve para o seu evento um show campeão. Para casamentos, aniversários, formaturas, eventos corporativos e eventos em geral. Faça a sua festa de carnaval, um show de escola de samba e atendimento em todo o Brasil, Tornado Samba Show. O samba tipo exportação para o alcance de todos. Você vai acessar www.tornadosambashow.com. É ponto com, hein, Tornado? www.tornadosambashow.com. Diga que você ouviu esse recado aqui no programa No Mundo do Samba. Pede um desconto lá para ele, que com certeza a sua festa será mais especial. Silva, o nosso tempo está acabando. Você quer dar mais um recadinho aí? Pois é, na verdade não é bem um recado, não. Na verdade, eu gostaria de fazer aqui um comentário sobre tudo que está acontecendo no Rio de Janeiro. Nosso programa fala de samba, fala de carnaval. Rio de Janeiro, não precisa comentar sobre samba e sobre carnaval. A gente quer mostrar aqui o nosso carinho, nossa solidariedade aos nossos irmãos lá do Rio de Janeiro, que estão passando por uma situação terrível. Eu estava acompanhando as matérias através da Globo News e existe uma estimativa de mais de 1.200 óbitos. Hoje, confirmado, parece que 480 mortes confirmadas, mas existe uma estimativa de mais de 1.200. Então, o nosso carinho, o nosso apoio, a gente não pode se furtar a isso, né? A nossa oração, o nosso carinho a todas as vítimas dessa tragédia. Falei que a gente ia terminar com surpresa, né? Dá um close lá no Rei Momo. Dá um close no Tonelada. Tá pronto aí, Omar? Tá pronto aquele vídeo? Enquanto ele prepara, daquele momento do anúncio do resultado. Momento, você vai ver com... Podemos até jogar o áudio aqui para o estúdio? O momento que você foi anunciado pela Patrícia Liberato como o Rei Momo do Carnaval de 2011. Você vai ver por um outro ângulo agora. Você vai se ver agora na tela do computador como foi a nossa cobertura. Tudo pronto aí? Enquanto o Omar prepara, eu quero convidar você. Pronto? Então pode jogar aqui para a gente acompanhar. Vamos lá. É agora. Como é que foi esse momento, camarada? Pode comentar. Coração ficou. Eu não tenho palavra. O coração tava explodindo dentro do peito, né? Eu nem acreditei, assim, demorou um pouco pra cair a ficha na hora que ela falou meu nome. E... Ele voltou a ficar emocionado, Silvio. É, não verdade, tem jeito. É verdade. Olha esse momento aí. É a primeira vez que eu vejo depois. Tá vendo? Aí. Agora vamos mostrar a Adriana Lessa lá também entregando para você. Um beijo, Adriana, no seu coração. Sempre vem do nosso programa. Na sequência, se eu não me engano, é a Lana. Vamos já focalizar aqui a câmera. Pode mudar aqui para a Lana. Olha lá, o momento que a Patrícia estava anunciando a segunda princesa do carnaval. Tá lá, Lana Moraes. O que passa na cabeça nessa hora, Lana? Na verdade, olha... Eu não acreditava que ela estava chamando o meu nome ali, porque depois de um resultado, tanto trabalho, tanto tempo de trabalho e dedicação, e chegar essa hora e receber a faixa, é muito gratificante. Realmente é gratificante.
Maravilhoso. É a primeira vez também que eu estou que bom, vendo. Que feliz. Primeira vez. Incrível. Vamos ver agora a Elaine. Vamos ver a Elaine, que foi eleita primeira princesa do Carnaval de São Paulo. E é o momento do anúncio oficial. Patrícia Liberato anunciando diante do jurado e do público. Foi com charminho, Silva, com a mãozinha assim, ó. Mas olha, um comentário à parte, a elegância de todas as candidatas, né? Dos candidatos também, lógico, mas principalmente das candidatas, que é aquele material que eu conheço. O resto eu deixo pro Donelado comentar, na boa. Valeu, Elaine. Nossa, é uma emoção assim muito grande, é como se fosse a primeira vez. Eu fiquei muito feliz, não estava acreditando também. Quando tudo eu vi o meu nome. Ah, e detalhe, antes de anunciarem o meu nome, a minha torcida gritava meu nome. Elaine! Nossa, isso eu nunca vou esquecer. Aí o momento da faixa, agora vamos mostrar a reação da rainha. Porque nesse momento, gente, o programa está chegando no final. Semana que vem tem mais no Mundo do Samba. Nesse momento, Luana, era tudo ou nada. Porque eu chamava você, você estava fora da corte. Sim. E eu pensava, eu falei, nossa, tinha grandes candidatas, né, como as que são minhas amigas também, a Lilian, a Mara Kelly. Então eu falava, não sei se vai ser dessa vez, né, mas nossa, eu não acreditava, eu estava assim. E olha, uma emoção, a emoção, eu estava muito tranquila em todas as minhas apresentações, mas o momento que eu estava mais nervosa foi a hora de anunciar. E depois que eu vi todo mundo gritando meu nome, pra mim foi a maior emoção, assim. Pois é, momento de muita emoção. E poucas vezes eu vi aquele auditório aclamando uma candidata da forma como eu vi. Acho que o resultado, todo mundo aceitou muito bem. Isso, Raul. Todas as posições, na verdade, né? Eu ia comentar exatamente isso. Foi uma corte eleita pelos jurados e pelo público também, né? Uma corte com reconhecimento total e absoluto. Bom, o programa acabou, gente. Eu gostaria de agradecer o carinho de vocês, a presença. Estaremos juntos em muitos eventos. E para terminar, eu sei que estou estourado no tempo, 30 segundos só. Vamos terminar com samba, todo mundo aqui na frente. No finalzinho do nosso programa, você internauta, sábado que vem tem mais. E acesse no Mundo do Samba o tempo todo agora na tela do seu computador. É só acessar www.programanomundodosamba.com.br. Inclusive lá tem as fotos da grande festa da eleição da Corte 2011. Fique com o aperitivo do que vai ser o Carnaval 2011, já que estamos em contagem regressiva. Acompanha aí, é 30 segundos só. Quer ver mais? Sábado que vem tem mais. Corte, termina nosso programa. Valeu, beijo, gente. Beijo, tchau.